Aqui vamos começar com 1 quilo de tofu, cortar em cubos. Cubinhos desse tamanho, um pouquinho de azeite. Colocar todo o tofu e vamos mexendo até dourar tudo. Aqui já está quase bom, dando essa pequena dourada, o tofu fica mais firme e já podemos desligar. Aqui em outra panela, um pouquinho de azeite, um pouquinho de cebola, uma primeira camada. São 3 cebolas que utilizarei nessa receita. Um pimentão vermelho, pimentão verde. E pimentão amarelo. Utilizarei um pimentão de cada cor nessa receita. E agora metade do tofu. Um pouquinho de sal. Pimenta do reino. E azeite. Agora um pouquinho da cebola. Pimentão vermelho. Pimentão verde. E o pimentão amarelo. O restante do tofu, e agora seriam 2 tomates, e o restante da cebola, um pouquinho de sal, agora mais ou menos 50 ml de azeite, suco de 1 limão, uma colher de sopa de azeite de dendê, e um leite de coco. Seriam 200 ml. Agora é só tampar, fogo médio. Agora evitar de ficar mexendo muito para não desmanchar, né? Agora eu vou adicionar salsinha. Vocês podem adicionar coentro também se quiserem. Agora vamos pegar o caldinho e jogar um pouquinho por cima. Experimentar o sal também, se estiver faltando é bom colocar agora. Agora é só desligar e saborear. E olhem só que delícia, em cima de um arroz não tem nada melhor.